to love the God and to fear the flame and to burn the crowd that has a name. Pega aí, Lívia.
Tá achando que é velho macaco? É nóis, casalha. É nóis na fita. Fica de pé, Fábio. Fica de pé. Aí. Não, você é aí mesmo. Pode vir. Tá correndo, ó. Tá correndo. Thank you.
Lá, ó. Aí, aí, volta cá. Vai, irmão. Aqui tá fundo já, aqui não passa mais. Caiu, levanta ela, parou ela. Isso aqui é piada, eu vou... Ah,
ainda. O único forte aí é ele. Cuidado, se o dinamite sair, fodeu. Pelo amor de Deus. É mesmo, pega. Vai, eu tô com uma barriga. Pega o meu. Pega o meu. Não, põe no pezinho agora. Situação. Ainda bem que ela não tá ruim. O pezinho tá ruim, viu? Agora tá ruim o pezinho. Olha lá. Yeah.